O que acha? Está bom, amor. Eu só acho que precisa de mais açúcar e menos bicarbonato. Césio, comer. Para de graça. Isso aqui é cappuccino caseiro, querido. Eu não tô nem aí. Ah, fica aí com a boca aberta. Tomara que uma mosca entre e te faça engasgar. Bom dia, família! O que eu quero que entre nunca mais vai entrar mesmo. O quê? Do que ele tá falando? Os cigarros dele. Ah, tá. O peso bateu na consciência depois de me ter dado um abraço nele e reclamado que ele tava fedendo queimado. Ele disse que quem tivesse feito a blusa de Yonggi tinha deixado ela queimar. Bom dia, gente. Não existe bom nesse dia. Ah, bom, não fica triste. É só você trocar a marca do cigarro. Eu não fede tanto igual o seu. Fica parecendo um viado de faculdade igual o Jumbo. Tá ignorado. Obrigado, mas eu passo. Caramba, mas o que que tem eu? Eu acabei de acordar. Tá falando mal do seu pote de morango. Como é que é? Quem fuma pendrive não tem local de fala nessa casa. Não é ruim desse jeito, tá legal? Cientificamente comprovado como mais prejudicial à saúde do que o cigarro comum. Mas tem gosto de morango. Como algo com gosto de morango pode ser prejudicial? Eu tenho a leve impressão de que não é assim que as coisas funcionam. Olha, eu não posso falar nada. Queria que um de vocês dois tivesse cheiro de morango. É tanta fumaceira que eu fico chapado por tabela. Falando assim, parece até que a gente fuma maconha. Enfim, eu tô com fome. Será que tem como a gente tomar o café? É claro. Como que você consegue comer isso? É cheio de coisinhos. Isso é gergelim, Rosuke. E eu como por uma questão fisiológica chamada fome. Vou deixar uma coisa clara aqui, Jungu. O quê? Se eu te ofendi com alguma coisa que eu disse, eu gostaria de dizer que eu não me importo. Tu tem problema, cão real? Vocês não estão sentindo falta de nada, não? Puta merda, esqueci de levar o cara cheio, né? Eu tenho quase certeza que alguém esqueceu de me pagar R$1.000. Silêncio! Oi, bom dia, aqui é o Banco. Oi, Bank, o que foi? Então, será que tem como você vir aqui? Por quê? É que o Jimmy tá meio estranho. Um momento. Gente, por acaso a gente esqueceu o Jimmy na casa dos meninos? Não, ele disse que ia dormir lá. Ah, sim, obrigado. Jungu? Sim. Tá tudo bem? Tá sim, eu quase tive uma hérnia só. Tá tudo bem mesmo? Tá sim, o que você tinha dito sobre o Jimmy? Ah, sim, ele tá agindo estranho e perguntando sobre você. Quê? Ele regrediu sem perceber? Ele jamais faria isso por vontade própria na casa deles. O que aconteceu antes dele agir estranho? Tem como você vir logo? Cadê ele? Tá aqui. De mim? Ele tá agindo assim desde que acordou e não conversa direito com ninguém. Ah, sim. Vamos lá, Jungu. Age normalmente. Mas é bem fofo, né? É algum tipo de sonambulismo? Não, não é não. Amor? Não. Dengo, vem cá. Fica quietinho, tá bom? Eu te dou um presente quando a gente chegar em casa. Eu juro, vem cá. Ele tem dupla personalidade. Cala a boca! Aí! Amor, olha ele aqui, ó. Você que controla a boca do seu macho. Tá tudo bem com ele? Tá sim, ele só ficou assustado. Aconteceu alguma coisa aqui ontem? Não. Aconteceu não, eu não lembro de nada. Ele viu meu peso de musculação. Desde a bagunça de ontem, eu não acho nada. Jan! Oi, Jungu. Que bagunça. Papai. Shhh, quietinho. O que aconteceu? Explica pra ele, Félix. No Rihanna? Parem de graça! Alguém vai me responder ou vou ter que fazer alguém falar? Olha, foi assim. Jimmy, você bebeu escondido? Não. Hyunjin, eu mandei você ficar de olho nele. Really? Jimmy, você sabe que não pode. Eu quero saber. Quem foi o idiota que disse que eu não posso beber? O seu terapeuta? Olha, por favor, me dá essa garrafa aqui, Jimmy. Não, porra. Me dá isso aqui. Se você encostar nela, eu vou te matar, caralho. Porra, eu não tô bêbado. Por que que todo mundo acha que tem que cuidar de mim? Eu tô bem, só uma garrafa, não tem nada demais. Tá, tá, beleza. Vocês aí! Será que dá pra me ajudar? Cadê o de sumo? Eu não sei lá. Tô com mau pressentimento. Ok, vocês podem me ajudar? Aquela era a última. Vocês não sabem o que eu tô passando. Eu não sou um viciado. Eu prometo.
Eu preciso dela. Eu quero apagar, por favor. A gente liga pros meninos. Eu acho melhor não. É verdade. Vamos manter isso em segredo. É verdade. Vamos manter isso em segredo. Alguém aí viu meu... Vocês vão ficar aí só olhando. Venham aqui me ajudar. Eu acho que tocaram a campainha. O quê? Não tocaram, não. Ele fugiu, né? De mim, sai desse banheiro agora! Eu não quero! Ele pegou a garrafa? Não tinha muito nela, mas ainda é um problema. De se trancar no banheiro Você sabia que 89% dos acidentes domésticos acontecem nos banheiros? Todas as bactérias e fungos também ficam lá. Então tomem cuidado. Fudeu! Alguém tem a chave? Como assim alguém tem a chave do banheiro? Isso não é antiético? Meu Deus, a cabeça dele deve estar toda aberta agora. Cala a boca! Gente, calma! Relaxa, eu consigo arrumar a porta. O que foi, Félix? É melhor não, né? Eu imaginei. A gente precisa ficar calmo. Eu gostava tanto dele. Me escutam. Será que a gente vai ser culpado de você? Eu não quero ser preso. Eu nunca vou com ela. Você tá bem de mim? Eu tô. Eu só dei uma desmaiada. Abre a porta. A garrafa quebrou. Tá tudo bem, tá tudo bem. A gente vai te dar água agora. Vocês perdoam eu? Espera um pouco. O que é isso na sua boca? Isso o quê? Tem alguma coisa no meu dente? A pergunta é onde é que tá o seu dente. O quê? Ele tá brincando. Vamos pro outro banheiro que você precisa de um banho. Vocês todos limpem essa bagunça. Sim, claro, senhora, majestade. Chupa a cabeça da minha pica. Bom dia, Félix. Eu vou escovar os dentes, eu já tô indo, tá? Que ótimo de mim. Tanto trabalho pra todo mundo de novo. Por que você não consegue se controlar? Por que a bebida é tão indispensável assim? Porque... Cadê meu dente? A gente tinha colocado o Félix pra dividir o quarto com ele porque ele seria o único que não ia rir vendo ele banguela. Mas mesmo assim ele descobriu. Papai, a foto do dente pegou o meu dentinho. Não, vida. A gente vai achar ele, relaxa. Ok, obrigado por cuidarem dele. Se é que eu posso chamar isso de cuidar. Isso foi mal. O que ele disse? Perdão pelo nosso descuido. Não sei se era pra vermos ele sofrer daquele jeito ontem, mas não se preocupe, ainda amamos o de mim e vamos protegê-lo. Tudo bem, desculpa, eu tô meio estressado. Vem cá, de mim. Eu vou levar ele pra casa agora. Obrigado por cuidarem dele. Ah, que estresse! Eu fiquei triste. Ah, obrigado, Dan. Espero que ele fique bem. Cadê o Jisung? Gente. Pessoal.